Olá! Hoje eu farei com você as 108 repetições do Ho'oponopono mágico para mulheres, com o objetivo de curar as suas memórias de dor, traumas, crenças negativas. Eu quero te libertar para viver uma vida plena, feliz, amorosa, abundante e saudável. A minha orientação para que você obtenha resultados transformadores é que fale ou mentalize o seu primeiro nome em cada pausa que eu der, antes da palavra abençoada. Se o seu nome é Cláudia, diga: Cláudia, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata e eu te amo. Agora, vamos começar. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe,
Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada,
sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata e eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Eu sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata e eu te amo. Recomendo que você faça essa prática todos os dias e abra os braços para o que a vida vai te mostrar e se surpreenda com acontecimentos maravilhosos. Você merece. Você é um ser divino.
Você já é. Eu amo você.